ali, ali. Pode ir. Ali. Vamos lá. Ai. Um segredo ali. Bom dia, pessoal. Hoje é dia 2 de maio de 2024, tá? Eu estou aqui sobre o viaduto férreo na cidade de Mussum, tá? Exatamente aqui, ó, sobre a Avenida Borges de Medeiros, aqui, que dá acesso, um dos acessos principais da cidade. E informar que a enchente superou. Somos Alerta Noticias.